Ou seus. De mulher rapaz tem nessa casa. A NASA descobriu que existe ET. Protegida sim. Brega jamais. Quer convidar todo mundo aqui pra uma meditação, né? Porque o mundo tá se acabando, a gente tem que ficar pelo menos na baixa. Bora lá. Ai, quero mijar. E aí? Gente, eu vim trazer pra vocês um rico versus pobre versão fim do mundo. Porque o que vem acontecendo nesses tempos aí não é outra coisa, né? Não sei o que. É o caso de racismo, é o caso de... Enfim, gente, aconteceu várias coisas aí, né? Todo mundo tá dizendo que é o fim do mundo, bora fazer mesmo um entretenimento. Que o brasileiro é perito em fazer graça na desgraça. Então é isso, gente, já deixa seu like aí, tá bom? Porque esse vídeo tá imperdível, meu filho. Tu vai gostar, tu vai sorrir muito. Muito, muito, muito. Se inscreve, ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo como esse, tá bom? É isso, gente. Um beijo, bora lá. Ai, ai. Será qual máscara eu uso hoje? São tantas opções. Esta. Não. Ou esta. Também não. Esta. Gostei. Ficou bem. Style. Protegida sim. Brega jamais. Agora pronto. Se a pandemia chegou pra se esperar no mercado, não tem como. Não tem máscara. Só entra se for com máscara. Oxi. E agora, eu vou usar o quê, hein? Meus filhos vão passar fome. Menino, a calcinha mesmo, bora. Não. Como assim me hackearam? Postaram meu cartão de crédito. Bora lá, comprar um iPhone. Não, 5. Não é todo dia que nós temos um cartão de crédito vazado. Micro-onda, mais não dá roupa, ar-condicionado, ventilador. Alexa. Alexa. De mulher rapaz tem nessa casa. Eita, minha novela vai já começar. E Júnior, bota lá meu iPhone pra carregar. Porque tu não tá culpado nesse macho aí, meu... Minha irmã do céu, minha irmã. Eu não deixava, não. Eu mesmo? Que já que tu não larga esse macho, mulher? Ficando doida, é? Oxi. Amor, e agora? Oh, céus. A terceira guerra mundial está chegando. O que nós iremos fazer agora? Não se preocupe, meu bem. Estou ligando aqui pro super poderoso que está acima de nós. Ah, é? Tô no shopping. Alô, é o super corrupção? Super bandido? Super ladrão? Mas o meme da terceira guerra. Eita. De ser criança. Posso ser adolescente? Eles que vão votar, criatura. Agora pronto. Se for pra me derramar um barro, eu tenho que pedir permissão também? Hoje vai ser um dia muito produtivo. A NASA descobriu que existe ET. Foi péssima. E aí, gostou do vídeo? Eu espero que tu tenha gostado. Não se esquece de deixar seu like, se inscrever e ativar o sininho da notificação, tá bom? É isso, um beijo e fui, amigos.